Since joining Liverpool from Inter Milan in January 2013, Philippe Coutinho has lit up the Barclays Premier League. In doing so, he's become a firm fan favourite at Anfield. What a player, what a player. Skill-wise, just phenomenal. Another Messi in the making, there's no question about it. And he's even caught the eye of a Brazilian legend or two. Mais grande craque, né? Mais grande jogador que o Brasil está tendo. Coutinho é cara de muita qualidade, né? De muita técnica. E com a chegada ao Liverpool, ele talvez tenha conseguido a confiança. É um atleta que vem numa sessão muito boa. Se ele continuar dando sequência de jogos do jeito que ele está dando, com certeza nós vamos ter aí grande craque para o futebol mundial. In this program, we discover what drives the Reds number 10 in every match he plays. Toda vez que eu entro em campo, penso na minha esposa, no meu pai, na minha mãe, meus irmãos estão comigo num momento bom, num momento difícil. We unearth the origins of the magician's box of tricks. Eu adoro futsal, né? Eu joguei futsal desde os 7 anos, dos 6 anos, foi quando eu comecei na escolinha, até os 13, 14. E era uma coisa que eu não queria largar. Gostei sempre que eu tô no Brasil de férias, eu jogo. And we also go beyond the pitch to find out about his Liverpool, his life away from football. Eu digo que eu sou fã dele não só pelo futebol, mas como pessoa e carinhoso. Ele é uma pessoa incrível. Sou carinhoso? Ah, se ela tá dizendo, né? Another day's training is over at Liverpool FC's Melwood training ground, and for Philippe Coutinho, it's time to head home. Aqui está sempre lotado. E dia de final de semana, assim, quando a gente treina sábado, sexta, muita gente ali na porta. Thank you. Thank you so much. Sempre tento parar para os fãs, porque para mim significa bastante ter esse contato com os torcedores e no final é todo domingo, são eles que estão lá nos apoiando, são eles que estão lá no estádio para levar o time para frente. Qual seria a tua rotina normalmente depois dos treinos, Felipe? É, quando a gente está sozinho, a gente às vezes fica em casa, às vezes vai no centro, almoça fora, ou de noite também às vezes a gente gosta de ir no cinema, não sempre. E também a gente também tem amigos em Manchester e às vezes vai na casa do pessoal lá, se junta com o Lucas também. Tem um casal de amigos com o filho deles. Quando eles forem agora, a gente vai ficar 2 dias, aí chega a família da Inê. É, a Inê também vai ver os irmãos dela, ela tá contente. Chega semana que vem. Está porque a Inê queria mudar muito tempo, né? E agora, mas na verdade eu também não queria sair daquela zona ali onde eu morava, porque ali a gente já conhece e tal, perto daqui do centro de treinamento. E tu acha que a Inê vai querer participar da entrevista ou vai querer fugir? Ela não gosta muito de falar não, cara. Eu te falei ontem. Vamos ver lá. Lá vocês tentam lá pra ver se ela vai querer. Olha, minha infância no Rio foi super normal, como qualquer outra criança. Brincava muito, pentelhava muito meus pais, aproveitei também muito a fase com meus irmãos, queria fazer muitas coisas que eles faziam. Então, tive uma infância normal, assim, nunca faltou comida em casa, meu pai sempre trabalhou, mas também a gente não tinha uma vida fácil. A vida é sempre regrada, que ele tinha que pagar as contas, mas graças a Deus nunca faltou nada. Meu irmão, o do meio, morava na época que eu era bem pequeno, ele morava na casa ainda, meu outro irmão já era casado na época e morava fora. Né? Então a gente sempre teve uma relação muito boa. Eles, desde o início, quando eu fui crescendo e fui pro Vasco, eles sempre me acompanhavam em todos os jogos. Eles, digo, minha família toda, meus pais e meus irmãos. Os jogos que eram longe, eles sempre iam, me levavam, me apoiavam, até porque meus irmãos, eles sempre tiveram o sonho de ser jogador, eles gostam muito de futebol, então
Eu acho que eles viveram um pouco disso comigo, então acho que é por isso também eles, o apoio deles que eles sempre tiveram comigo. Born in Rio de Janeiro in 1992, Felipe Coutinho's upbringing in Brazil was much like millions of other children across this huge country, one characterized by football, football, and more football. But he'd need more than just his family's support to make a career for himself in the most competitive of Brazilian industries. Onde a gente morava, onde meus pais moram até hoje, como se fosse uma vila assim, e tem uma quadra de futebol. Quadro pequenininho, de cimento. E ali é onde as crianças brincam, é onde eu passei a maior parte da minha infância. E o neto dessa senhora, da dona Didi, ele era amigo meu, a gente sempre jogava bola. E quando eu tinha 5, 6 anos, ela falou com meu pai, que ela sempre levava o neto dela para brincar lá em cima, na quadra. E ela falou com meu pai, falou, seu filho gosta de futebol, é bom de futebol, leva ele para a escolinha, para ele também desenvolver melhor e tal. E aí, a partir daí, eu fui numa escolinha que tinha ali perto de casa e aí foi indo. Depois de 6 meses, um ano, porque disputou um campeonato. E aí, das pessoas que trabalhavam no Vasco falou, leva ele, seu filho, para fazer um teste lá e tal. Eu lembro que quando eu fui, eu sou um cara tímido, eu chorava, não queria entrar, o pessoal treinando e eu lá na arquibancada com meu pai chorando, não queria entrar de jeito nenhum. E aí, eu lembro até hoje, o Ricardinho era treinador de goleiro e preparador físico. Aí ele foi me levando aos poucos e aí eu fui indo, daí acabei treinando depois e aí fiquei, acabei passando. At Vasco, a young Coutinho's development was accelerated by playing futsal, a five-a-side version of football with a small ball that places great emphasis on improvisation, creativity and technique. Seen here wearing the number 7 shirt, this incredible footage clearly shows that even at the age of 7, Filipino already had a great gift, even by Brazilian standards. Eu joguei futsal desde os 7 anos, dos 6 anos, foi quando eu comecei na escolinha, até os 13, 14. E era uma coisa que eu não queria largar. Eu tinha 11, 12 anos, eu jogava futsal e aí começa a inserir no campo. No Brasil é assim. E aí muitos garotos param no futsal e vão só pro campo, porque também fica muito puxado. E eu não queria largar o futsal. De jeito nenhum, e aí eu fui até os 13, 14 anos, e aí depois não teve jeito, tive que largar, mas futsal sempre gostei, sempre que eu tô no Brasil de férias eu jogo, é muito gostoso, a bola pequenininha, o campo, espaço pequeno, então é bem legal, eu adoro. Armed with the skills he developed through futsal, a single-minded determination, and of course the backing of his family, Felipe Coutinho's development continued apace in Vasco's youth teams. It was only a matter of time before teams from further afield sat up and took notice. A gente lá no Brasil, você vê aqui a Europa, os clubes grandes, os melhores jogadores jogando nos melhores campeonatos, então você tem o sonho de vir para a Europa. E quando eu tinha 16 anos, a Inter teve o interesse da Inter e enfim, se realizou a compra, eu fui para a Inter, mesmo assim sabendo que iria em 2 anos, né, quando eu completasse 18. Mas foi isso, era um sonho se realizando. Na época eu namorava com a Inê, enfim, ia deixar tudo, ia viver num lugar totalmente diferente, outra língua. E quando eu cheguei lá, viver em outra cultura é muito complicado.
os treinos eram diferentes, é muito frio, e isso no início foi bem complicado. Meu pai largou tudo lá, minha mãe também largou tudo para ir viver comigo em outro país, vivendo o meu sonho. Para meus pais era bem complicado, porque é mais difícil deles aprender outra língua e, enfim, eles não faziam muita coisa lá, não trabalhavam. E meu pai é um cara que trabalha até hoje. Lá no Brasil ele não consegue ficar parado, todo dia ele sai para trabalhar, então era muito difícil para eles. E eu vendo isso, para mim, eu via que eles estavam largando tudo para ir viver comigo. E a Inê também, a Inê é a mesma coisa. Ela largou um monte de coisa, largou a família dela, que é bem difícil. Ela tinha 17 anos na época. Tomar uma decisão dessa é muito difícil. Isso aqui a gente, quando eu tava na Itália. Olha aqui, olha a câmera ali, ó. Olha ali pra câmera ali. Aí quando eu fui pra Espanha, a gente pegou ela também. Porque ela, na verdade, ela tava muito gordinha e tinha que perder peso. Agora ela tá comendo menos, emagreceu um pouco. Tá passeando todo dia. Olha a câmera aqui, meu. Mel, aqui, ó. Leva não, porque o problema é esse nosso rosa aqui, pô. Vou ficar lá filmando com esse nosso rosa. Leva ele pra coleira, chega lá no parque e você... Pô, você não quer passear comigo, não? Você vai levando, pô. Ou você não pode ir? Eu vou avisar aqui, peraí. Então a Inê vai, ela vai segurando, porque rosa, pô, esse negócio aqui, ó, vai ficar igual um... Olha lá. Tô muito mal acostumado, só andando de carro. Tchau. Vem, vem. Vamos passear. Vamos passear. Aí, ó. Não, é porque tu tá achando o outro, na verdade. Então, você vai segurando. Vamos. Despite the fame and all the trappings of success, it's possible that the life of a young footballer a long way from home could be a lonely one. Felipe Coutinho, though, has had his wife Aine alongside him every step of the way. Não, na verdade, a gente tem amigos em comum, né? A gente morou no mesmo bairro, todo mundo se conhecia ali, a gente tem muitos amigos em comum. Na verdade, a gente se conhece bem desde pequeno. Carinhoso. Ele é uma pessoa incrível. Eu digo que eu sou fã dele não só pelo futebol, mas como pessoa. E não é porque ele é meu marido, mas ele é realmente uma pessoa espetacular. E obrigado. Ele é muito atencioso, carinhoso e... não sei. Minhas palavras estão bom. Minhas palavras estão. Ele é atencioso, carinhoso e... Sou carinhoso? Ah, se ela tá dizendo, né? Quando ele quer, ele é, né? A relação ao tempo aqui é bem diferente de onde a gente é. Aqui é bem mais frio, só que a gente se adaptou bem, até porque a gente já morava na Europa. A gente vive muito bem aqui. Acho que mais é o tempo, né? O calor, o sol, mas de vez em quando aqui também faz um solzinho, então a gente vai se adaptando, vai se acostumando. Vai lá, vai. Vai lá. As pessoas receberam a gente muito bem aqui. É, a cidade, o povo aqui de Liverpool é bem... bem simpático, a gente sempre se sentiu muito bem aqui. O Felipe costuma te ajudar assim nas tarefas domésticas ou como é que ele é? Não. De vez em quando ele ainda tenta fazer alguma coisa na cozinha. Ele tenta fazer um bolo ou fazer uma comida assim. E ele faz até bem. Ele puxou a mãe dele, ele cozinha muito bem. Só que ele não gosta de fazer. Mas ele cozinha quando ele quer. Então tá bom. Quando ele quer, ele cozinha super bem. De vez em quando a gente é o tempo. De vez em quando ele me aventura um pouco. Se tem alguma coisa no Felipe que tu não gosta? Alguma mania que tu mudaria nele? Alguma coisa? Ah, sim. Videogame, eu acho. E ela reclamava de eu jogar videogame. Porque eu jogo videogame, ela fica reclamando. Ai, não.
Eu sou bem fã. Eu vou em todos os jogos, fora e em casa. Ela me apoia bastante, me ajuda bastante. Tá sempre me apoiando, então isso pra mim é muito importante. Não só ela, vem dos meus pais também, são pessoas que sempre me apoiaram no futebol. E sempre que eu vou pra dentro de campo, eu sempre penso neles, porque são as pessoas que me dão essa força. É uma emoção muito grande. Parece que é sempre, não sei, parece que é sempre o primeiro gol. É sempre muito, muito bom. É, ela comemora bastante. Porque eu fico muito nervosa quando ele tá jogando. E daí é uma felicidade incrível. Qual é o impacto que os resultados do Liverpool têm no humor, no astral do Felipe? Total. Nossa, ele fica outra pessoa. Muda da água pro vinho. Ah, normal, quando... né? Mas isso é normal, quando as coisas vão bem, o trabalho, é óbvio que dentro de casa também. Aí ele fica com bem humorado e fica mais feliz. Quando perde um jogo ou tem algum resultado ruim, ela já sabe, até já me liga, tá tudo bem. Não, fala, não gosta de sair de casa, né? Fica mais fechado, né? Tô muito mal acostumado, só andando de carro. Tchau. Vem, vem. Vamos passear. Vamos passear. Aí, ó. Não, é porque tu tá achando o outro, na verdade. Então, você vai segurando. Vamos. Despite the fame and all the trappings of success, it's possible that the life of a young footballer a long way from home could be a lonely one. Felipe Coutinho, though, has had his wife Aine alongside him every step of the way. Na verdade, a gente tem amigos em comuns, né? A gente morou no mesmo bairro, todo mundo se conhecia ali, a gente tem muitos amigos em comum. Na verdade, a gente se conhece bem desde pequeno. Carinhoso. Ele é uma pessoa incrível. Eu digo que eu sou fã dele não só pelo futebol, mas como pessoa e não é porque ele é meu marido, mas ele é realmente uma pessoa espetacular. E obrigado. Ele é muito atencioso, carinhoso e não sei. Minhas palavras estão bom. Minhas palavras estão. Ele é atencioso, carinhoso e... Sou carinhoso? Se ela tá dizendo, né? Quando ele quer, ele é, né? A relação ao tempo aqui é bem diferente de onde a gente é. Aqui é bem mais frio, só que a gente se adaptou bem, até porque a gente já morava na Europa. A gente vive muito bem aqui. Acho que mais é o tempo, né? O calor é... O sol, mas de vez em quando aqui também faz um solzinho, então a gente vai se adaptando, vai se acostumando. Vai lá, vai. Vai lá. As pessoas receberam a gente muito bem aqui. É, a cidade, o povo aqui de Liverpool é bem, bem simpático, a gente sempre se sentiu muito bem aqui. O Felipe costuma te ajudar assim nas tarefas domésticas ou como é que ele é? Não. De vez em quando ele ainda tenta fazer alguma coisa na cozinha. Ele tenta fazer um bolo ou fazer uma comida, assim. E ele faz até bem. Ele puxou a mãe dele, ele cozinha muito bem. Só que ele não gosta de fazer. Mas ele cozinha quando ele quer. Então tá bom. Quando ele quer, ele cozinha super bem. De vez em quando a gente aventura um pouco. Se tem alguma coisa no Felipe que tu não gosta, alguma mania que tu mudaria nele, alguma coisa? Ah.
Since joining Liverpool from Inter Milan in January 2013, Philippe Coutinho has lit up the Barclays Premier League. In doing so, he's become a famed fan favourite at Anfield. What a player, what a player. Skill-wise, just phenomenal. Another Messi in the making, there's no question about it. And he's even caught the eye of a Brazilian legend or two. Mais grande craque, né? Mais grande jogador que o Brasil está tendo. Coutinho cara de muita qualidade, né? De muita técnica. E com a chegada ao Liverpool, ele talvez tenha conseguido a confiança. É atleta que vem numa sessão muito boa. Se ele continuar dando sequência de jogos do jeito que ele está dando, com certeza nós vamos ter grande craque para futebol mundial. In this program, we discover what drives the Reds number 10 in every match he plays. Toda vez que eu entro em campo, penso na minha esposa, no meu pai, na minha mãe, meus irmãos estão comigo num momento bom, num momento difícil. We unearth the origins of the magician's box of tricks. Eu adoro futsal, né? Eu joguei futsal desde os 7 anos, dos 6 anos, foi quando eu comecei na escolinha, até os 13, 14. E era uma coisa que eu não queria largar. Desde sempre que eu tô no Brasil de férias, eu jogo. And we also go beyond the pitch to find out about his Liverpool, his life away from football. Eu digo que eu sou fã dele não só pelo futebol, mas como pessoa e carinhoso. Ele é uma pessoa incrível. Sou carinhoso? Ah, se ela tá dizendo, né? Another day's training is over at Liverpool FC's Melwood training ground, and for Philippe Coutinho, it's time to head home. Aqui está sempre lotado, e dia de final de semana, assim, quando a gente treina sábado, sexta, muita gente na porta. Thank you. Thank you so much. Sempre tento parar para os fãs, para mim significa bastante ter esse contato com os torcedores e no final é todo domingo, são eles que estão lá nos apoiando, são eles que estão lá no estádio para levar o time para frente. Qual seria a tua rotina normalmente depois dos treinos, Felipe? Quando a gente está sozinho, a gente às vezes fica em casa, às vezes vai no centro, almoça fora, ou de noite também, às vezes a gente gosta de o campo, espaço pequeno, então é bem legal, eu adoro. Armed with the skills he developed through futsal, a single-minded determination, and of course the backing of his family, Philippe Coutinho's development continued apace in Vasco's youth teams. It was only a matter of time before teams from further afield sat up and took notice. A gente lá no Brasil, você vê aqui a Europa, os clubes grandes, os melhores jogadores jogando nos melhores campeonatos, então você tem o sonho de vir para a Europa. E quando eu tinha 16 anos, a Inter teve o interesse da Inter e enfim, se realizou a compra, eu fui para a Inter, mesmo assim sabendo que iria em 2 anos, né, quando eu completasse 18. Mas foi isso, era um sonho se realizando. Na época eu namorava com a Inê, enfim, ia deixar tudo, ia viver num lugar totalmente diferente, outra língua. E quando eu cheguei lá, viver em outra cultura é muito complicado. Os treinos eram diferentes, muito frio, e isso no início foi bem complicado. Meu pai largou tudo lá, minha mãe também largou tudo para ir viver comigo em outro país, vivendo o meu sonho. Para meus pais era bem complicado, porque é mais difícil deles aprenderem outra língua e, enfim, eles não faziam muita coisa lá, não trabalhavam. E meu pai é um cara que trabalha até hoje. Lá no Brasil ele não consegue ficar parado, todo dia ele sai para trabalhar, então era muito difícil para eles. E eu vendo isso, para mim, eu via que eles estavam largando tudo para ir viver comigo. E a Inê também. A Inê é a mesma coisa. Ela largou um monte de coisa, largou a família dela, que é bem difícil. Ela tinha 17 anos na época. Tomar uma decisão dessa é muito difícil. Isso aqui, quando eu estava na Itália,
Olha aqui, ó, olha a câmera ali, ó. Olha ali pra câmera ali. Aí, quando eu fui pra Espanha, a gente pegou ela também. Porque ela, na verdade, ela tava muito gordinha e aí tinha que perder peso. Agora ela tá comendo menos, emagreceu um pouco. Passeando todo dia. Olha a câmera aqui, meu. Mel, aqui, ó. Leva não, porque o problema é esse nosso rosa aqui, pô. Vou ficar lá filmando com esse nosso rosa. Leva ele pra coleira, chega lá no parque você... Pô, você não quer passear comigo, não? Você vai levando, pô. Ou você não pode ir? Eu vou. Só vou avisar aqui, peraí. Então ainda vai, ela vai segurando, porque rosa, pô, esse negócio aqui, ó. Vai ficar igual um... Olha lá. Cinema, não sempre. E também a gente também tem amigos em Manchester, e às vezes vai na casa do pessoal lá, se junta com o Lucas também. Tem um casal de amigos com o filho deles. Quando eles forem agora, a gente vai ficar 2 dias, aí chega a família da Inê. É, a Inê também vai ver os irmãos dela, ela tá contente. Chega semana que vem. Está porque a Inê queria mudar muito tempo, né? E agora, mas na verdade eu também não queria sair daquela zona ali onde eu morava, porque ali a gente já conhece e tal, perto daqui do centro de treinamento. E tu acha que a Inê vai... O quê? Querer participar da entrevista ou vai querer fugir? Ela não gosta muito de falar não, cara, eu te falei ontem. Vamos ver lá, lá vocês tentam lá pra ver se ela vai querer. Olha, minha infância no Rio foi super normal, como qualquer outra criança. Brincava muito, pentelhava muito meus pais, aproveitei também muito a fase com meus irmãos, queria fazer muitas coisas que eles faziam. Então, tive uma infância normal, assim, nunca faltou comida em casa, meu pai sempre trabalhou, mas também a gente não tinha uma vida fácil. A vida é sempre regrada, que ele tinha que pagar as contas, mas graças a Deus nunca faltou nada. Meu irmão, o do meio, morava na época que eu era bem pequeno, ele morava na casa ainda, meu outro irmão já era casado na época e morava fora. Então a gente sempre teve uma relação muito boa. Eles, desde o início, quando eu fui crescendo e fui pro Vasco, eles sempre me acompanhavam em todos os jogos. Eles, digo, minha família toda, meus pais e meus irmãos. Os jogos que eram longe, eles sempre iam, me levavam, me apoiavam, até porque meus irmãos, eles sempre tiveram o sonho de ser jogador, eles gostam muito de futebol, então eu acho que eles viveram um pouco disso comigo, então acho que é por isso também o apoio deles, que eles sempre tiveram comigo. Born in Rio de Janeiro in 1992, Felipe Coutinho's upbringing in Brazil was much like millions of other children across this huge country, one characterized by football, football, and more football. But he'd need more than just his family's support to make a career for himself in the most competitive of Brazilian industries. Onde a gente morava, onde meus pais moram até hoje, como se fosse uma vila assim, e tem uma quadra de futebol. Quadro pequenininho, de cimento. E ali é onde as crianças brincam, onde eu passei a maior parte da minha infância. E o neto dessa senhora, da dona Didi, ele era amigo meu, a gente sempre jogava bola. E quando eu tinha 5, 6 anos, ela falou com meu pai. Ela sempre levava o neto dela para brincar lá em cima, na quadra. E ela falou com meu pai, falou, seu filho gosta de futebol, é bom de futebol, leva ele pra escolinha, pra ele também desenvolver melhor e tal. E aí, a partir daí, eu fui numa escolinha que tinha ali perto de casa e aí foi indo. Depois de 6 meses, um ano, porque disputou um campeonato, e aí um das pessoas que trabalhavam no Vasco falou, leva ele, seu filho, pra fazer um teste lá e tal. Eu lembro que quando eu fui, eu sou um cara tímido, eu chorava, não queria entrar, o pessoal treinando, e eu lá na arquibancada com meu pai chorando, não queria entrar de jeito nenhum. E aí, lembro até hoje, o Ricardinho era treinador de goleiro e preparador físico. Aí ele foi me levando aos poucos, e aí eu fui indo, daí acabei treinando depois, e aí fiquei passando.
At Vasco, a young Coutinho's development was accelerated by playing futsal, a five-a-side version of football with a small ball that places great emphasis on improvisation, creativity and technique. Seen here wearing the number 7 shirt, this incredible footage clearly shows that even at the age of 7, Filipino already had a great gift, even by Brazilian standards. Adoro futsal. Eu joguei futsal desde os 7 anos, dos 6 anos, foi quando eu comecei na escolinha, até os 13, 14. E era uma coisa que eu não queria largar. Eu tinha 11, 12 anos, eu jogava futsal e aí começa a inserir no campo. No Brasil é assim. E aí muitos garotos param no futsal e vão só pro campo, porque também fica muito puxado. E eu não queria largar o futsal. De jeito nenhum, e aí eu fui até os 13, 14 anos, e aí depois não teve jeito, tive que largar, mas é. Futsal sempre gostei, sempre que eu tô no Brasil de férias eu jogo, é muito gostoso, a bola pequenininha.